Hoje nós vamos dar uma volta em todos os corners da Louvre. Vem comigo! Vamos passar por todos os corners e você vai entender melhor o que é a Multimarcas da Louvre. Vamos começar pelo corner feminino da Fórum. Vamos lá? Aqui nós temos a Fórum Feminina com a coleção completa. A coleção da Fórum para mulheres de todas as idades e de todos os estilos, com roupas para festa, aquela roupa para um evento, até toda a linha de jeans da Fórum, que tem aquele jeans maravilhoso que veste super bem, com toda a estamparia exclusiva da marca. Aqui é o corner feminino da Fórum da Louvre. Agora, tem mais corner logo ali do lado. Vamos dar uma olhada no corner da Canal. Aqui é o corner da Canal, com a coleção completa também desta marca, que traz roupas descoladas, uma roupa moderna, uma roupa do dia a dia, até aquela roupa também que cabe aí num evento mais descolado. A coleção inteira da Canal, com um corner exclusivo, de forma que você consegue enxergar a marca como um todo. Você veja que os mix de jeans com branco são todos formados com layout para você entender a mensagem que a marca quer. A linha pink, a linha colorido e as peças mais elaboradas para fim de ano também já estão na Louvre. Este é o corner da Canal. Logo aqui do lado nós temos o corner da La Forte, Eitim e Sacada. Vamos lá? Aqui é o corner da La Forte, Eitim e Sacada. Uma roupa já bem diferente da Canal e da Fórum. E é esta a proposta da Louvre. É vestir mulheres de todas as idades e de todos os estilos. Esta é uma peça, por exemplo, Eitim, em seda, com tecidos planos. Uma roupa bem diferente daquela que você acabou de ver nos outros corners. Essa já é uma La Forte. Peças também muito diferenciadas e com aquele toque especial de atendimento que só a Louvre tem para você. Mas a gente não fica por aqui. Lá em cima nós vamos agora conferir o corner da Coach. A Coach que vem chegando em breve ao lado da Louvre, agora já montada dentro da Louvre. Vamos lá ver? Aqui está a coleção da Coach feminina. Como vocês podem ver, a loja completa da Coach já montada dentro da Louvre, aguardando a inauguração da loja Coach, que será junto, podemos dizer que junto com a Louvre, já que vai haver uma conexão por dentro. Por fora, são lojas diferentes e por dentro, uma só conexão para você ver tudo que tem na Louvre junto com a Coach. A coleção inteira, descolada, uma roupa moderna, uma roupa jovem, toda a cartela de cor da Coach, todas as estampas exclusivas que a Coach traz. Enfim, tudo no corner feminino da Coach aqui na Louvre. Mas a gente não fica por aqui. Tem também masculino da Coach. Olha só, a parte de jeans, de camisetas masculinas da Coach já estão também aqui na Louvre. Junto com toda a coleção de polos, estamparia, enfim, você não tá vendo nada, né? Tá de costas pra você? Aqui, ó, só pra matar um pouquinho da sua curiosidade. Muito bacana, é mais um corner pra você de masculino. Vocês, homens, que já sabiam que a Louvre tem o corner da Fórum Masculino, a gente vai dar um pulo lá pra você ver também. Essa roupa toda, o Esquenta Coach, que iniciou-se na semana passada para a chegada da Coach aqui em Ribeirão Preto, junto à Louvre. Semana passada nós já anunciamos todo feminino com 20% de desconto e o masculino com 30%. É o Esquenta Coach aguardando a inauguração da nova loja aqui ao lado. Mas a gente não fica por aqui não. Tem mais, tem a festa, a roupa de festa do segundo piso da Louvre. Vem ver.
roupas de festa de todos os estilos, vestidos longos, em alto estilo, vestidos bordados, de cores variadas, tem de todas as cores, tem os vermelhos, tem os coloridos, tudo em festa para você é na Louvre também. Como você pode ver, é uma grande loja de multimarcas, com muitas marcas, muitos corners. Vamos para fora o masculino agora? Vem! Na Louvre são muitos corners e cada um com a sua marca. Então são descontos diferentes, específicos de cada marca, lançamentos todos os dias, é novidade, é promoção, são descontos. Tudo isso é para você, num único lugar em Ribeirão Preto, na Louvre, na rua João Penteado, 742.